E o sorteio mensal do mês de junho é de uma Alpe Hidra do Deserto, lembrança e mais 10 facas Dopplers para 11 vencedores diferentes. Esse sorteio está avaliado em mais de 50 mil reais e para participar basta depositar no CSGO.net usando o cupom SORTE e preencher o formulário, o link tá aí na descrição. Boa sorte a todos! Pra empurrar a Imperial, em homenagem à Imperial, vamos tentar pegar essa Specialist Gloves. Emerald Web é o nome dela, né? Emerald Web, velho. Vai ser pra sortear pro chat, mano. Vai ser pra sortear pro chat essa luvinha em formato de sorteio relâmpago. Vamos lá. Com apenas 5 dólares. Vamos ver se ela vem. 1, 2, 3, 4, 5... 6. Toma! Vamos, clã! Imperial, porra! Vamos! O site até deu uma lagadinha aqui. CSGO.net, cupom SORTE! 40% de bônus no seu depósito. E hoje vai ser pra empurrar Imperial contra G2, velho. Vamos, já vamos botar pro bolso ela aqui, já vamos botar pro bolso. Foram quantas tentativas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 55 dólares virou uma luva de 400. Chama! Olha o provérbio. Vamos lá, pra empurrar Imperial, velho. Luvinha verde pra cima, pra cima. Cima. Vamos, Imperial, eu. Vamos dar esse chip glove. Ai, não veio. Imagina se vem. Tá, tá bom. Perdemos 4 doll. Chegou a luvinha, pelo visto. Ela veio veterana, mas eu não tô nem aí, velho. Aceitei do mesmo jeito. Sabe por quê? Essa luva vale R$2.112. E, mano, pra fazer um sorteio pra vocês dessa luva, tá mais do que bom, tá ligado? Tá muito bom. Tá legal demais. Tá legal demais. Ela veio veterana. Veio float 0,59. Tá bom. Vamos ver ela no jogo aqui, como quem não quer nada. A verdade é, né, velho? Tudo vira Pix. Tudo vira Pix, velho. Então... Ah, mano, na moral, essa luva está muito usável. Muito usável. Deixa eu colocar uma faca verde. Eu tenho alguma faca verde? Alguma gama Doppler? Ah, tenho não, bobo. Claro que eu tenho. Pô, essa luva tá muito show, mano. Olha esse kit. Na moral. Mano, se eu bato o olho nessa luva, eu falo que ela tá field tested. Eu falo que ela tá field tested tranquilamente, velho. Na moral mesmo. Field tested. Se eu bato o olho assim, eu falo, mano, field tested. No máximo, bem desgastada. Não parece veterana, velho. Na moral, essa luva aqui da esquerda, da mão esquerda, realmente tá um desgaste maior. Agora, foca na mão direita, aonde tá segurando a faca. Você fala que essa luva tá veterana de guerra, mano? Não parece, velho. Não parece. Nossa, que luvinha, hein? Que luvinha, hein, clã? 5 doll, tá bom? Quem aí dá 5 doll nessa luva? A gente gastou 55. 11 aprimoramentos de 5 dólares e ganhamos ela. CSGO.net, cupom SORTE. 40% de bônus no seu depósito. E agora, clã, vai começar o jogo da Imperial contra G2. Vai ser Ancient, Inferno e Nuck. Tá bom. Tá bom, tá bom. É que a Imperial jogou muito bem ontem Vertigo e Overpass. Mas deve ter sido pelos vetos aqui. Por que que a Imperial vetou Vertigo, mano? Ah, mas a Ancient da Imperial também não é ruim, não. Mano, se a gente for focar... Porcentagem de vitórias, 80, 33, 38, 83, 75, 33, velho. Ou seja, Imperial favorita. Imperial favorita. É que Inferno Imperial é bem esquisita. A Imperial não é muito boa de Inferno, não, velho. Mas Ancient Nuck eu boto fé. E, mano, quem lembra da cena da G2 na Nuck? Nossa, tomara que o Simple jogue... O Nico jogue desse jeito, igual ele jogou contra o Simple. Eu adoro essa cena. Faça isso hoje, Nico. Faça isso. Igual você fez na final do Major. Igual você fez na final do Major e deu o título pra nave. Igual você fez na final do Major e deu o título pra nave. Faça isso.
Faça isso, idêntico, ó. Toma, toma, toma e toma. Faça isso, Nico, hoje, nessa NUC. Vai ser 2-1 Imperial, se Deus quiser. G2, pode esperar, que a sua hora vai chegar. É isso, guys. CSGO.net, cupom SORTE, 40% de bônus. Ganhamos a luvinha verde em homenagem à Imperial aí. Todos os dias tem sorteio relâmpago. Inclusive, quem depositar hoje e amanhã vão poder participar desses dois sorteios. Paracord, Case Hardened e Survival Crimson Web. São sorteios diários, sorteios relâmpagos. Como hoje a live foi muito curta, eu decidi acumular. Mas ontem foi uma Ranger Raps Cobalt School, anteontem uma Bow e Lore, anteontem foi uma Nomad Case Hardened junto com uma Survival Case Hardened. Todo dia tem o sorteio relâmpago e também no final do mês o sorteio da Alp Hydra mais 10 facas Doppler. Fechou? Então, guys, é isso. CSGO.net, cupom SORTE. Você, além de ganhar os 40%, você ainda pode participar desses sorteios diários e mensal. Fechou? Tamo junto, meus lindos. Ei. Tá lá, csgo.net, cupom SORTE. Esse é o final do AD. Tamo junto, meus lindos. Caralho, vou até clipar isso aí. Vou mandar fazer AD. Faz outro AD? Eu faço, pô. É fácil fazer esse AD. Você está novamente em um AD automático da Twitch, onde eu vou mostrar como ganhar uma faca com apenas 4 cliques. Eu quero agora essa Falcon Lore, onde eu vou clicar aqui, ó, com 5 dólares 3 vezes, ó. 1, 2, 3. Não deu certo, né? Mas agora a gente vai dar o clique da vitória. Tá lá! CSGO.net, cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito. Paga! Yuhu!